até 1 metro de alporquia. Tem um anel aqui de 5, 6 centímetros. E por aqui a planta consegue fazer ligação ainda. Deixar isso bem branquinho. Fazer, uso uma garrafa, uma quantidade, capacidade de ter uma quantidade de substrato boa. Se abrir vai passar, né? Vou usar uma fita gomada para prender aqui por enquanto. Depois a gente reforça mais. Vou colocar perto da área de enxerto. Essa é a lã, né? Coberta de lã, né? Próximo, para segurar a água, segurar a terra aqui dentro mesmo. Um pouco de fibra de coco. E terra.
molhar bastante agora. O material tem boa quantidade de argila e matéria orgânica, esterco, pedaço de madeira, e a argila vai segurar a sua umidade por mais tempo. Então vai precisar de menos intensidade e estar recompondo essa água. Tempo fresco, pode uma vez por semana, talvez consiga manter o nível de umidade para favorecer o enraizamento. Plástico transparente é interessante, que isso não precisa nem proteger. Quando vem enraizamento, a gente vai ver a raiz por fora, em torno de um mês. Pode confiar nisso aqui só com essa fita gomada, que isso vai soltar. Não precisa amarrar isso aqui. Vou passar um arame por aqui ou um outro tipo de fita. Vou amarrar cá em cima. Agora, para evitar que essa água evapore, a gente vai colocar outra parte da garrafa aqui. Evite evaporar um pouco, né? Lá com água por aqui, ó. Bem, vamos aguardar 30 dias agora.